Apita o árbitro, a bola está rolando na Cruzu. 5 homens na área. Vem levantamento, Nicolas aparece, olha o Douglas no rebote, o Matheus Nogueira. Defende o goleiro do Paysandu. Escanteio vem com curva, o Nicolas desvia, mas não tem ninguém do outro lado para pegar esse rebote. Capitão do Bragantino. Vai com o pé direito. Carimbou a barreira aí o Gulli. Pisa na bola, joga com o Edinho. Manda o cruzamento no segundo pau. Ela passa por todo mundo, sobra com Vinícius Leite. Atrás, Leandro Vilela na trave. E a gente está vendo aí no detalhe, Jordana, por puro preciosismo, agora Edinho na bola, pé direito nela, na marca do pênalti, Nicolas. Cabeçada perigosa do artilheiro bicolor. Para São Mampara, somos todos do mesmo time. E ela passou caindo e passou caindo perigosa, hein, Jordana? Primeira boa chegada do Paysandu. E vem o Bragantino chegando. Olha o bala. Pedala. Entrou na área. Boa passagem do Raçudo. Rebote do Matheus Nogueira. Bala atrás. Gulli. Matheus Nogueira. Grande defesa do goleiro do Papão. Mais uma vez aparecendo. E que bela passagem do Raçudo. Cruzamento veio. Edson Bala teve paciência. Olhou para trás. E olha que tapa. O Matheus Nogueira dá nessa bola. Ela tinha endereço, tinha CEP, já tava o carteiro lá dos Correios já entregando essa bola, hein? O Edinho. Bragantino vai tentar sair em velocidade. Condição legal do Douglas Lima. Tá cara a cara, Douglas Lima driblou o goleiro. Matheus Nogueira, incrível! Só, a condição do Douglas Lima é legal, hein? Douglas Lima muito bem posicionado ali entre os zagueiros do Paysandu, conseguiu sair em velocidade. A gente está vendo aquele lance primeiro com o Matheus Nogueira, que ele toca com a mão direita na bola, olha só. Ele ameaça cortar para a direita, mas no final das contas ele vai para a esquerda. E o Matheus Nogueira com muita sagacidade conseguiu aí fazer a leitura da jogada. E a barreira lentamente vai andando. Vem Edinho, levantamento, Nicolas! Gol! Bicolor! Nicolas! É do Paysandu! Flecha o Bragantino! Pune a falta de eficiência do Tubarão do Caeté, que teve muitas chances. E na primeira que teve, Nicolas coloca no fundo do gol. E abre o placar no finalzinho do primeiro tempo. Sem chance para o goleiro Henrique. Gol da marca do artilheiro bicolor, Nicolas. 9 gols na temporada para o artilheiro do time. Paysandu 1, Bragantino 0. Lucas Maia, tem Biel, tem Wanderson, Edinho levantou, desvio de cabeça, passa. Edinho, pé direito, levantou, Wanderson, defendeu o goleiro, olha o gol! Gol! Biel! É! Segundo do Paysandu, o jovem garoto Biel. Olha só, levantamento, Wanderson cabeceia, um milagre do Henrique. Biel estava esperto, oportunista, de peito, colocou para o fundo do gol. É o segundo do Paysandu. E veja só, olha o Biel, faz um movimento, com o ombro na bola. Ele coloca para o fundo do gol. Também. Olha o Paysandu roubando a bola aqui na frente. Esli recebeu, Biel colocado! Gol! É do Paysandu! Biel marca o segundo dele no jogo para felicidade da torcida.
torcida do Papão na Curuzu, despachando o Bragantino com autoridade nas duas partidas. Chute colocado, aí o Henrique ficou plantado, veja, Esli Garcia, solidário, Biel, somente colocou a bola na costura da rede e o Paysandu é semifinalista do Campeonato Paraense. Biel, tá aí o garoto é bola, ele é gol, o segundo dele na partida. Paysandu 3, Bragantino 0, Jordana Krupanzer. Recebendo mais uma bola aqui na direita, fintou a marcação, a torcida gosta. Biel recebeu, devolveu, Esli, ele conseguiu colocar para o meio, a bola tá viva na área, chega Matheus Lopes. Curuzu tendo que reverter esse placar, vai lá, João. Olha o lançamento do Gullio, toque de cabeça, gol! Gol do Bragantino! Matheus, camisa 21, marca o gol de honra do Tubarão. Abraçado pelos seus companheiros, olha só. Jogada de 1-2, cruzamento na área, escora pro fundo da rede, Matheus. Cercado por três jogadores do Paysandu, mesmo assim ele toca na bola e diminui o placar aos 36 do segundo tempo. O Bragantino tem um, Paysandu tem três. Netinho, pé direito, espalma Henrique, rebote do Juan na linha de fundo, tenta o cruzamento, consegue mais um escanteio para o Paysandu. Quando apita o árbitro, nos 45 minutos, Paysandu classificado. Voto no Biel, hein? Biel para mim, craque do jogo. Então 3-1 para o Biel.